Vocês acharam que a discussão sobre os banimentos aí das quatro cartas no Commander que saiu essa semana fosse, né, acabar assim de um dia para o outro e ninguém mais falaria sobre esse assunto? Pois bem, vocês estão muito errados, e hoje, durante a minha live, né, de manhã, eu tenho feito live aí, tenho tentado fazer live aí, é, na parte da manhã, de segunda a sexta, lá na twitch.tv barra diário hoje, o meu querido apoiador Moisés mandou esse print direto do Reddit, claro, né, sempre o Reddit, onde o Josh Kuai falou que o conselho aí né é, do do commander não foi envolvido na decisão sobre esses banimentos e isso gente tá gerando pano para manga é sobre isso que eu quero conversar com vocês hoje tá mas antes eu queria aproveitar esse espaço meu próprio espaço Pra fazer um disclaimer, ou na verdade para fazer um apontamento, que é o seguinte, tá? É o seguinte. Cara, primeiramente, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo aí do, sobre os banimentos. Cara, em menos de 24 horas a gente bateu mais de 3 mil visualizações. Minto, acho que foi um pouco mais de 24 horas, mas. A já passou de 3 mil visualizações, quase 200 comentários. Então eu percebi que é um assunto que muita gente, assim, realmente se interessa e muita gente tem opinião. E assim, pelo menos na grande maioria de tudo que eu li até agora, ninguém foi. Ninguém foi agressivo, ninguém foi arrogante. Teve um comentário ou outro que beirou uma certa toxicidade, que, honestamente, é, eu adverti. É, e eu não vou tolerar, tá, galera, algumas questões de você. Pegar pesado sobre um tipo de jogador ou outro, ou trazer questões financeiras para dentro da discussão, tomem cuidado da forma com que vocês se expressam na internet, porque a gente lendo, a gente não tem uma noção de qual é a conotação, né de qual peso vocês estão colocando nas palavras. É, vocês conseguem ver a minha conotação, eu não consigo ver a de vocês. Então tomem cuidado da forma com que vocês se expressam, gente, porque. Eu não vou admitir, eu não vou tolerar nenhum tipo de toxicidade na minha comunidade, beleza? E aí, o que, que eu quero dizer, né? O que, que eu quero trazer aqui como apontamento? Muita gente comentou, mas muita gente comentou que eu errei ao dizer que a Wizards baniu e não o comitê. E eu quero trazer uma reflexão para vocês, tá? Tudo bem. Tecnicamente vocês estão certos, eu errei. Não é o Wizards que, ban que bane, é o comitê. Mas eu queria trazer essa reflexão que é o seguinte: quem é dona do jogo? Quem é dona do jogo Magic the Gathering? Quem que produz as cartas? Quem que coloca as cartas? Quem que vende as cartas de Magic the Gathering? A Wizards? ao permitir um comitê, um comitê dizer quais cartas são banidas ou não de um determinado formato dela, ela está terceirizando uma responsabilidade. Isso não quer dizer que ela não tenha responsabilidade. Afinal de contas, se o comitê decidir banir Sei lá, vamos supor que o comitê deu a louca, a galera ficou doido, e começou a banir por questões de gosto. Óbvio que isso não vai acontecer, tá, gente? Mas vamos supor que eles decidiram banir. Ah, a gente agora quer banir o Sinete Arcano, o Sol Ring e a, e a Torre de Comando. Torre do Comandante. Command Tower. Eu nunca sei qual que, é, qual que é a tradução dessa carta para português. E aí, manda pra, pra Wizards aqui, Wizards. A vai, gente vai banir esses aqui, beleza? Vocês acham que é Wizards? Vai chegar e vai falar, beleza. E aí vai anunciar no site, porque, ah, gente, desculpa. É o, de, é o comitê de comando. É eles que mandam no nosso jogo. Pô, gente, com todo respeito. Isso é muita inocência. Então, assim, tecnicamente eu entendo que vocês quiseram apontar um erro meu, mas na prática é a Wizard que tá banindo. Ela está terceirizando o problema dela e ela só está assinando embaixo. O que me garante, o que me garante que nessa lista de banimento eles não botaram o Sol Ring também e a Wizards parou e falou não, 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 não. Essas daqui, Mana Crypt, beleza. Cara, Pétala de Ló, é de Lótus, pô, acho sacanagem, mas beleza. Agora, Sol Ring, gente, isso aqui tá em 99,9% dos nossos decks de comando. vocês vão... Vocês vão quebrar a gente. A gente vai ser, né? Pô. E aí, gente, no final do dia, quem dá a canetada, quem aprova o banimento, é o Wizards. Então quem bane é o Wizards. A decisão, o comitê julga, é, é, né, Julga, aponta, decide, etc e tal. E manda pra Wizards. Se a Wizards não der o carimbaço aprovado... Vocês acham mesmo que o, que vai rolar ban? O, se o comitê postar lá no, no site deles, ó, resolvemos banir é, só o Ring. Você acha que a Wizard. Se a Wizard não quiser, você acha que ela vai falar? Não, não, calma aí, rapaziada. Não. Então calma aí, agora o comitê não manda mais em nada, vamos fazer outro comitê. Pô, pelo amor de Deus. Então assim, é. Beleza. Vou, vou, vou me retratar. Não foi a Wizard que bani que, Não foi a Wizard que, enfim, decidiu o banimento. Foi o comitê. Mas dizer que não é a Wizards que bane, pô, aí vocês estão de brincadeira comigo, né? Beleza. Dado esse disclaimer todo aqui, dado esse apontamento todo que eu precisava fazer. Vamos entrar nessa discussão que aqui que é absurda, né? O Josh Kwai, para quem não conhece, é um dos caras ali, donos do Command Zone, que, junto com o Jimmy Wong, é, se não maior, um dos maiores canais de Commander do mundo, com a, cara, qualidade absurda. É incrível. Se você não conhece, você precisa conhecer esse canal, o Command Zone. Faz conteúdos muito, muito bons. E ele vem dizer aqui, né? Na verdade, é. Esse aqui é um print. É um print, não, né? É uma. É o texto que retiraram, né, de do, do um post no Twitter, no X, que a gente não tem acesso, obviamente, por sermos brasileiros. E aí ele diz assim, é, é... Você sabe que nós não tivemos nada a ver com isso, né? Tipo... Nós não fomos envolvidos na decisão e nós estamos, basicamente... Como cegos em tiroteio, assim, traduzindo literalmente. Traduzindo ao pé da letra, né? Blindsided, é isso. Joga no Google que você vai ver, vai estar tá lá. Tradução: cego em tiroteio. E aí ele mandou: sim, nós vamos fazer um vídeo sobre isso, é, mas estou voando de volta para Los Angeles hoje. Depois de estar fora da cidade. Então pode pode demorar um, um pouco alguns dias. E aqui tava falando aqui, né? Então o RC, né? o comitê aí, é, falou com a Wizard, mas não falou com o próprio conselho, né? Conselho é uma galera que faz parte ali, mas não, não tem influência. Tipo assim, tem influência, mas não decide. O, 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 o comitê decide o conselho da Pitaco. É basicamente isso, tá? E o conselho tá ali para aconselhar. Nós tivemos aqui, galera, um um documento que foi lançado, tá? Eu vou até aumentar um pouquinho aqui para vocês, para vocês, quem manja dos ingleses pode pode tentar pausar e, e ler. Mas eu não vou ler isso tudo, tá? Eu só vou trazer algumas é, alguns destaques disso aqui, mas antes de trazer o destaque eu preciso falar sobre esse conteúdo maravilhoso. Eu, eu quero fazer um react desse conteúdo com vocês, cara, porque o command, o, o command cast que na verdade é o, é o... É o, a página de Instagram da Command Zone, né? Do canal Command Zone. Eles fizeram aqui uma análise, né? É, na verdade, foi quase um react de cada membro ali, de cada pessoa que trabalha ali, é, o que eles acharam. Isso que é legal pra gente fazer o um react porque o Josh Liquai tá aqui. E ele é membro ali do do Coisa. Muito provavelmente o Jimmy Wong deve fazer parte também, que também tá aqui. Então eu quero assistir isso aqui com vocês pra gente dar uma passadinha e ver, né? Que, que, como que eles que eles. É, é, como que eles reagiram a isso, ó? Grande notícia hoje, hein? The University of the Rules Committee banned Oxide Extortionist, Manacrypt, Jeweled Lotus and Nadu. We're going to go né? through the commands and see what the team thinks. I think all of these cards really did not actually add that much to the format, so I don't mind seeing them Basicamente ele não vê que essas cartas adicionam tanto ao formato, então ele não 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 se importa de vê-las indo embora. é bem, eu Concordo levemente com ele no, sobre o um prisma do brasileiro. Falei no meu outro vídeo, se você não viu, deu uma olhada no outro vídeo que eu falo também, eu explico o porquê do banimento de cada carta, né? É, eu acho que como brasileiro, como um jogador mais budget, principalmente jogador de pré-com e pré-com melhorado, cara, não vejo muito essas cartas. Não é, não é por isso que eu não me importo com essa decisão, tá?

Curious to see how it'll it all affects CEDH. Let's go! Aquele ali tá, tá curioso para como vai afetar o CDH. Se você quer ver um um comentário bom, tá? uma análise boa sobre o Commander competitivo, vocês podem dar um, um pulo lá no papo de Commander, tá? O canal novo do meu camarada Deco, tá? Que era que era do CEDH Brasil, agora tá no papo de Commander. Dá um pulinho lá depois que vocês vão curtir muito a análise dele. Esse aqui só tá feliz, né? Let's go! vambora. embora. Oh, goodbye Darkside. Bye, bye dog -side. <laughs> <laughs> Jimmy Wong, pistola ali. Uh, o que, que eu vou fazer com essas cartas? What, eu eu não, eu não vou falar o que eu quero falar para ele fazer com as cartas. With basic lands. Tá, ele vai. Trocar por terreno base oh, né? long Honestly, Demorou it's, muito, it's, ó so, right? every... Olha aí, ó <laughs> Isso aqui é o melhor comentário, cara Eu acho que eles deveriam continuar com isso E, e já banir o Sol Ring E fazer todo o pré-con Pre-con, just a <laughs> Ilegal direto da caixa, é isso, cara. E aí, vocês acham? Vocês acham que a, que a Wizards permitiria? Se ju, vamos lá, gente, honestos, sejam honestos. Vocês acham que a Wizards permitiria que o comitê decidisse que o Soul Ring vai ser banido? Be funny. I'm so my to be... Até o moleque do do, do do Cobra Kai, inclusive não vi a última temporada De Cobra Kai, gente Preciso, preciso maratonar a última temporada do Cobra Kai Não não tragam spoilers. Senão eu vou ficar pistola, vou banir vocês <laughs> Que isso, cara <laughs> Ele basicamente falou que pode limpar pra, Usar para limpar a bunda, né Chega isso, mano <laughs> Troca todas elas pelo um anel Ó, <laughs> oh, aqui, aqui ele fala sério, tá? ó eu não gosto desses banimentos então a gente já pode ter uma prévia do que vem por aí no canal do Command Zone esse é o Josh Liquai. esse é o Josh Liquai que a gente tava falando lá no começo all about this. Aí, beleza então cara em breve ele e a Rachel essa menina vão soltar esse podcast eu tô curiosíssimo gente vai dar o que falar voltando ao documento aqui tá Aqui eu preciso apontar uma coisa muito importante, gente. Pra gente. Cara, e aí, mano? E aí, pô, com todo respeito, velho. Eu, eu, eu tento não entrar nesse assunto, mas não dá. Os caras estão falando que eles sofreram ameaças de violência. Velho. Velho, assim. Velho. É, é muito difícil defender jogador de magic, cara. E aí você vai falar, não, Thiago, mas são pessoa. Pô, cara, mas. Velho, é muito triste ler isso, tá ligado? Você pode concordar, pode discordar, pode cagar e andar com a decisão dos caras. Mas você, pô, tem que concordar comigo que, mano, quem tem esses pensamentos de chegar e, e, e cara, ameaçar os outros por causa disso é completamente estúpido. Uma pessoa que, cara, talvez não devesse estar tá nem vivendo na sociedade, mano. Porque para chegar nesse ponto de você ameaçar alguém, ah Thiago, mas você tem que ver que a questão financeira, etc e tal, gente, se alguém tava, se algum dono de loja, se algum dealer, de repente tava estocando esse tipo de carta e pensava em, em sei lá, utilizar isso como investimento para o futuro, você já sabe meu pensamento sobre isso, né? De jogador. Você já sabe o que eu penso sobre isso. De quem trabalha, de quem é profissional, que realmente trabalha com isso, que vive disso que importa, já é um pouco mais complicado de falar. Mas ainda assim, sabe o risco. É a mesma coisa que você está trabalhando com, com, com a Bolsa de Valores, cara. Você tem que saber o risco do negócio que você tá. Você não pode ameaçar de morte ou de violência qualquer outra pessoa, porque o seu negócio não dá certo. Imagina só. Imagina só se o padeiro tá lá na, na padaria dele e aí ninguém compra o pão e aí ele sai na rua com uma espingarda ameaçando: ó, se vocês não entrarem na padaria e comprar meu pão agora, eu vou dar tiro em vocês. Não é assim, velho. Então, assim, isso aqui é absurdo, tá? E aí eles botam em vermelho aqui bem bem grande, né? Qualquer ameaça direta ao, ao comitê ou ao, ao conselho, né? Não só, né? É contraprodutivo, mas vai ser imediatamente, né? lidado de forma legal. Então, galera, se você é brasileiro... Espero que não tenha nenhum... Eu acho que não tem nenhum brasileiro, né? Mas espero que se você tenha pensamentos intrusivos sobre ameaçar qualquer um aí, não faça isso, tá? Por favor, tá? Pelo amor de Deus. E aí aqui, gente, se vocês quiserem dar uma lida com calma depois, eu não vou ler isso tudo, é muita coisa, mas eles basicamente respondem as perguntas mais feitas, né? Às, a a FAQ, né? Frequently Asked Questions, né? As perguntas mais frequentemente feitas a eles desde que saiu o, essa notícia do banimento. Aí eles perguntam, pô, se eles venderam as cartas. Pô, isso aqui é uma pergunta meio imbecil, né? Se eles venderam as cartas antes, né, pra não perder o, o valor delas. E aí eles falam que, é... Que... Tem, não, ninguém fez isso, que eles têm uma política de zero tolerância para quem tem uma informação privilegiada e faz isso, e ele desafia qualquer vendedor ou qualquer pessoa que saiba, qualquer, né, é, enfim, te, é, saiba de qualquer pessoa que possa ter feito isso para vir a público e divulgar. Que aí, obviamente, a, a bosta, né, precisa ser jogada no ventilador. Acredito que isso não vai acontecer, até porque é um grupo pequeno, né? Aí eles perguntam. Tem como voltar atrás? Vocês escutam a audiência? Cara, não, não vão voltar atrás sobre, sobre essa decisão, tá? E eles acham que se voltarem atrás pode causar mais prejuízo ainda. E não é o objetivo deles. E eles dizem que escutam a audiência, tanto que mais embaixo, eles falaram que alguns bans foram por causa de escutar a, co a comunidade, né? Com feedback aqui, ó. Rubric, Flash, Paradox Engine. Então foram, é, é coisas. E a galera pergunta, né, se... se se tem como eles meio que é, é avisarem, né, darem dar aquele spoiler, olha gente, toma cuidado, não sei o que lá. Eles estão dizendo aqui que eles tinham o, essa visão de dar spoiler, mas isso pode causar vários problemas. Primeiro, se eles derem alguma, alguma notícia, assim, olha, a gente tá de olho em tal tal carta, e aí mano, isso pode gerar beleza, é, é, é maluquice, tal, vão vender, vão fazer isso, e aí Passa seis meses, passa um ano e, pô, mudamos de ideia. Não, não era isso. A carta tá ok. Ou lançou mais coisa. Mano, é, é complicado. Essa parte aqui é complicada. Eu sei que, pô, pra quem trata o médico aí como investimento, que não quer perder. Mano, pessoas falaram para mim na live hoje que compraram. É, é O, o, o Dockside semana passada. E aí ele chegou. Do, chegou domingo, não, né? Domingo não chega. Ele chegou, acho que segu, segunda ou sexta. Né? Tipo, chegou nesse, nesses dias agora. Então não tem, ele nem co conseguiu jogar com o Doxide. O Doxide foi banido. Mas isso é uma coisa que, infelizmente, é inerente ao Magic. Não deveria ser comum no Commander. E não é comum no Commander, tá? Não é. Tem muito tempo desde que a gente teve o último banimento. Eu acho que isso não é uma coisa comum no Commander. Eu acho que isso, esse momento que a gente tá vendo hoje é muito discutível, muito discutível. Mas infelizmente tem algumas coisas que não tem como prever, velho. Não tem como, né? E aí pergunto se vai dar alguma, algum aviso de mudanças, né? Eles estão discutindo aí o conceito de né, aquecer a comunidade, pra a comunidade ficar ligada. Mas que, gente, isso não tem não tem como fazer isso de uma forma eficaz. Não tem, tá ligado? Não tem. É, por que, que vocês não baniram uma carta de cada vez? E aqui é eu não entendi muito bem, tá? Eles disseram que a decisão de banir várias cartas era para mandar uma mensagem forte do que eles estão tentando, né, é, é, atingir ali, do que eles estão tentando mirar. Que é o quê? É, pelo que eles falaram aqui, a ideia deles, né, cara, tem muita coisa aqui, porque eles perguntaram, principalmente aqui, né, é, se eles pensaram é, em dar alvo, né, especificamente no, no Cdh ou no TEDH, nem sei o que é TEDH, se você sabe o que é TEDH, deixa nos comentários. Mas eles falaram que não, eles acham que essa parte do, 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 do da comunidade é pequena, é, comparada à comunidade casual de Commander. E eu acho que eles têm razão, tá? Eu acho que eles têm razão. E aí, o objetivo era. O objetivo principal, tá? Era evitar. Aqui, ó. Tem aqui, ó. Esse vazamento de jogadores de Power Level Alto nos, nos grupos casuais. Que eles estão vendo que a regra zero não é mais um. um a regra zero, aqui, ó. É. Nós banimos porque eles estão. Estamos vendo um aumento efetivo, né? De jogos. Deles em jogos casuais. E a regra zero. E as conversações pré-jogo não estão mais funcionando. Não estão mais sendo efetivas. Eu fiz um vídeo recentemente. Esse, tem alguns meses já, mas é recente. Falando sobre isso. Sobre a regra zero não funciona mais. E, gente. Infelizmente, a gente tem que. Né, dá assim o braço a torcer é, jogador de comando é velho se você não faz parte de um grupo de um playgroup que joga é, constantemente junto para você conhecer as pessoas que você joga, cara a chance de você se dar mal numa mesa aleatória com pessoas aleatórias tá cada vez maior. Porque as pessoas não sabem mais discernir power level. As pessoas não sabem mais. A pessoa joga sexta-feira com, com a galera competitiva e o deck dela é, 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 é. Enfim, o deck dela só apanha. E ela acha que o deck dela é ruim. E aí ela vai jogar com, com jogadores que está jogando de pré-montado. Achando que tá no mesmo nível deles. E não tá. Eu, eu, eu não sei. Eu, eu gostaria muito de pensar é, em, uma, em uma solução, em uma alternativa para essa galera cair na real e entender que, cara, não. O, o Power Level ele existe. Bati meu cotovelo aqui, doeu. O Power Level ele existe. E, cara, você não saber avaliar, analisar o Power Level é culpa sua. Desculpa, assim. Eu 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 não sei. Eu não acho que o Power Level é uma coisa tão. É, é... Então, subjetivo assim, cara. Eu não acho, cara. Eu acho que a pessoa não saber avaliar, analisar o, o, a, o commander dela e não saber que ele é forte demais para aquela mesa. Porque uma coisa é você fala assim: olha, eu não sei se o meu comandante é muito forte pra vocês. Eu jogo com os meus amigos do Commander competitivo, e assim, o meu deck não é competitivo, mas o meu deck bate de frente com um deles. O deck de vocês é forte assim? Olha, eu não jogo commander competitivo, mas o meu deck ele é, ele é muito rápido. Eu consigo fazer meu comandante consistentemente rápido. É, olha, o meu deck não é competitivo, mas ele tem muito combo. E, e é um deck que às vezes demora para combar, mas quando comba, comba demora para outra. Então, tipo assim, vocês não veem o combo. Ouvindo? Vocês, vocês querem jogar assim mesmo? Então, assim. É muito. Tipo, na minha cabeça é muito fácil, tá ligado? Mas aparentemente, para a comunidade não é. E eu, e eu honestamente não, não sei. Não, não sei como resolver isso. Assim, gostaria muito. Se você tem uma sugestão, deixa nos comentários que seria muito bom, sabe? Aí, tipo, aqui que é a parte principal que acho que liga, né, a esse primeiro comentário, que aí eu acho que fecha a fofoca por completo. Que é, por que, que o CAG, né, não foi consultado sobre os bans? E aí eles falam, olha, o CAG foi envolvido em diversas conversações, né, sobre a velocidade do formato nos últimos anos, né, e eles... É, compartilharam a opinião deles com a gente, né? Eles não foram informados sobre a escolha do ban dessas cartas porque nós sentimos que a gente tinha toda a informação que a gente precisava, né? E um grupo grande, se um grupo é, é grande, né? As a large group, it would be difficult to keep it under wraps Então, tipo assim, quanto, basicamente resumido Quanto mais pessoas ficarem sabendo Mais difícil é guardar o segredo é, Essa é a verdade, enfim Então se eles não, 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 não tem confiança no, na galera lá É meio esquisito, né é, Enfim, e aí o pessoal pergunta, né Já tinha perguntado, né? essas cartas foram banidas Porque elas são caras não, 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 faz muito sentido essa, essa, não faz muito sentido essa pergunta, na minha opinião, tá? Eles deram até uma resposta muito boa, né? É, ela, elas, não são, ela, elas não são muito boas porque elas são caras. Elas são caras porque elas são muito boas. Então elas são banidas porque elas são muito boas. Entendeu? É isso. É, e aí perguntou se outras cartas caras vão ser banidas. E aí, obviamente, eles meio que lavaram as mãos, disseram, olha, a gente não pode garantir nada, não vamos dizer que sim, não vamos dizer que não, isso aí tudo vai depender né, do futuro. Agora eu quero saber de vocês, o que, que vocês estão achando disso tudo? Eu sei que vocês já comentaram bastante lá no primeiro no primeiro vídeo, mas eu acho que saiu muita informação nova, eu acho que saiu muito vídeo legal. Então, tipo assim, gente, tem vídeo de todos os produtores de conteúdo brasileiro aqui, tipo, todos é exagero, né? Mas tem vídeo de muitos produtores de conteúdo brasileiro, muitas opiniões, muitas visões. Cara, galera do do Commander Casual, galera do Commander com galera do Commander Competitivo, Cara, tem muitos vídeos bons para vocês assistirem aí, então procure, cara. Se informe antes de você, de repente, ficar muito pistola com alguma informação, com alguma coisa. Dá uma dá uma, dá uma lida, dá uma, dá uma assistida nos vídeos, no conteúdo, e depois aí tragam aí é, é, a visão de vocês, Da né, De repente, às vezes pode mudar um pouco, ou não, mas, enfim, pelo menos vocês têm aí mais argumentos para vocês entenderem todo esse caso. É, eu continuo pensando que... É, eu não gosto desses banimentos da, das pedras de mana. Eu acho muito ok o banimento do Nador e do e Dockside. Do principalmente por questões mais de, de. Cara, de. De jogo. Pô, de ter um jogo legal, né? De não ter um jogo tão chato, tão. Pô, tão absurdo assim. Mas eu acho que as pedras de mana eram coisas que, putz, dava, dava para você contornar. Apesar deles estarem dizendo que não. Mas essa é a minha opinião, essa é a minha experiência e obviamente isso não reflete na opinião e experiência de todo mundo. Por isso eu gostaria de ouvir a sua opinião e saber qual que é a sua experiência com relação a isso. E vamos trocando ideia, qualquer novidade sobre o assunto eu trago aqui para vocês, tá? Tamo junto, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu.